Salve galera, hoje eu vou estar apresentando para vocês um novo quadro 45 segundos Miniramp do Dezzenpregado. É bem simples, você cola para fazer a sessão e a gente vai estar filmando aí 45 segundos direto sem corte. Ou seja, a primeira linha que você conseguir executar em 45 segundos vai ser ela, certo? É isso.